Então, quem é que quer ganhar uma surpresa? Eu! Então, as duas fechando o olho para ganhar a surpresa. Quero ver quem tá de olho fechado. Quem... Eu! Ah, tá. Esse é o meu papai. Esse é a minha mamãe. Essa é a minha maminha. Essa aqui. Essa aqui sou eu. A Lala. Tome 5. Agora deixa eu mostrar pro pessoal o que é a surpresa. A surpresa. Aqui, pessoal, só vocês sabem o que é. Uma de cada. Calma, tá olho fechado. Quero ver. Quem é, achei. Quem é que tá de olho fechado? Aliviar. Tá, agora bota a mão pra frente. As duas, uma pra frente. Vai, Livinha, um, a mão dois, pra frente. Um, dois, três e... Tchau. O que será que vem dentro? Por quê? Troca, Livinha, troca. Sempre o da Livinha é o melhor. Por quê? Então troca, pronto. Troca, porque era muito diferente, né, um do outro. E o que, que vocês ganharam? Ovo. Não acredito. Elas acabaram de chegar da escola e ganharam uma surpresa. Quer que o pai ajude, Lili? Não, a Lili consegue. Vai. A Lara já será conseguiu, que né, tem nesse ovo? Né, Lili? Ah, tá. Na folha? E é um carimbo anel. Deixa eu ver na foto. Ó, gente, olha só. Ele é assim, ó. Ó, ele carimba Barbie, ó. Coloca no dedinho da lá. E ela vai ganhar uma folha e vai carimbar, né, filha? Ó, e aqui tu fecha, ó. Quando não tiver na folha, tu fecha. Que legal! Além de ficar linda, vai ganhar um carimbo. Agora vamos ver o que, que a Lili ganhou. Vamos ver, Lili, o que, que tu ganhou? Segura o teu chocolate, não quer mais? Quer. Vamos ver o que, que a Lili ganhou. A Lili ganhou uma Barbie, filha. Barbie de rock and roll. Caiu? Eu! Dá pra mãe. Lara, com a boquinha fechada, filha. Olha, que linda a Barbie que a Lili ganhou. Barbie rock and roll. Opa! Caiu. Caiu, Lili. Ah, caiu, caiu. E vem um adesivo aqui. Vamos colar o adesivo na Barbie da Lili. É na guitarra. Ah, o teu também veio, ó. O da Lara também veio adesivo. Olha, Ica, veio até uma sainha pra botar, ó. Sainha? É. A Lili? Na Lili. Não, na Lili não, na Barbie, né, filha? A Lili? Ó, que lindo, ó. Ó, que linda, filha. Vai brincar com a tua Barbie, amor? Deixa o pai mostrar aqui a Barbie, então. Deixa o pai mostrar só um pouquinho. Deixa pra mostrar? Deixa. No vídeo? Pera aí. Aqui pra mim, né? Cola pra ela. Ah, cola. Ó, o da Lara também veio adesivo. Mostra aqui, ó. Ó, o da Lara. Reninha, rena. Rena, pai, ó, não é boi, é reninha.
Ó, Lara, a tua música, filha. A mãe vai tirar. Tira a formiguinha, pai, ali, ó. A formiguinha. Aqui? É isso aqui? Isso aqui não é formiguinha, filha. Isso aqui é nada. É uma folha seca. Folha seca. Ó, vou jogar fora. Tem mais? Não tem nada, ó. Nada. Deixa eu ver. Oi, filha. Como é uma folha? Um lápis. Ah, esse aí também é um lápis. As duas vão lá dar um beijinho no rosto do pai, deixa eu ver. Vai lá, Larinha, beijar o pai. E a, ô Lili, a Lara vai beijar o pai, ó. Ah, mundiça, né, filha? Não bota aqui, o saldo passou por cima.
fora, meu. Barbie, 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 Barbie. Olha o carinho da Lara. Tantas Barbie?